Uma das palavras mais primárias e, ao mesmo tempo, mais poderosas do mundo. Dizer sim oferece liberdade e ouvir sim é ainda mais transformador. A Surrai começa com S de sim, porque é o seguro do sim. Sim para duas rodas. Sim para quatro rodas. Sim para 12. Sim e ponto. Surrai. Sim para você. Muito bem, meus amigos, chegamos, categoria Surrai 400 Cup, na tela para você nesse instante, categoria monomarca, motos 400 cilindradas, todas com o grafismo da Surrai, abrindo os trabalhos, você já vê a placa de 5, agora a placa de 3 minutos, sendo erguida, categoria monomarca é sempre uma atração, a parte esse, o pole position Gui Foguetinho, falou com a gente logo após a Super Pole, vamos ver o que disse o piloto da Surrai 400 Cup, Gui Foguetinho. Salve, galera, Ronaldo Arriga aqui, direto ao Autódromo de Interlagos, quarta etapa de 2023 e ó, Surrai 400 Cup, já tô aqui com o pole, como é que foi lá, Gui? Foi bem difícil, eu estava escorregando muito, consegui liderar todos os treinos ontem, os dois classificatórios de hoje e fazer a pole aí, foi bem difícil, como eu disse, estava escorregando muito, tomei alguns escorregão, mas consegui garantir a melhor volta. Foi sem susto então, nenhum susto grave. Deu pra acelerar e cravar o primeiro tempo pro grid de amanhã. Foi com susto, mas não tão pra cair, mas consegui garantir a melhor volta, isso que importa. Então demorou. Acompanha com a gente amanhã, Superbike Brasil. Você viu aí o que disse então Guilherme Fernandes, o Gui Foguetinho, o pole position na categoria Surrai 400 Cup. Vale a pena... lembrar, né? O Arthur Costa é o líder do campeonato. Por enquanto, o Gui Foguetinho é só o quinto. Vai correr atrás do campeonato. Vamos ver então. Você vai vendo na tela, né? Os pilotos passando. O Arthur Costa, que é o pole position. Lembrando, a Gabriele Lewis não está participando nessa etapa. Ela está fazendo alguns testes nos Estados Unidos. Por essa razão, é ausência e vai zerar na pontuação nessa etapa do Superbike Brasil. Mas conversei, inclusive, com o time dela, o time Techview, e ela estará de volta, sim, na próxima etapa. E aí você vendo na tela moto número 62, Renan Fui, ele que na etapa passada também não participou, né, por conta de um acidente. Você vê na tela moto 42, o Murilinho Gomes andando demais. Passando na tela para você também, Ezequiel Allende, o argentino Ezequiel Allende. Você curtindo a transmissão do Superbike Brasil na Surrai 400 Cup. E aí, a imagem aérea de Interlagos, essa vista maravilhosa de Interlagos, que você sabe, aqui é o templo da velocidade e aqui é o maior campeonato de moto velocidade das Américas no Superbike Brasil. Vamos para a placa de 30 segundos. Vamos para a volta de aquecimento de pneu. Serão 11 voltas pelos 4.309 metros aqui de Interlagos. Os pilotos já pela volta de aquecimento de pneus. Vamos com o grid de largada da categoria Surrai 400 Cup, que tem Gui Foguetinho na pole position, 1:50.489 para ele. Arthur Costa larga em segundo, moto 199. Leandro Bagnarelli largando na terceira posição, moto 31. Renan Fui larga em quarto. Murilo Gomes é o quinto. Ezequiel Allende é o sexto. Terceira fila de Heitor Ourinho, João Facinelli e Diogo Soares. Quarta fila de Gustavo Martinez, de Dinho Silveira e de Fernanda Marçon. Quinta fila, Iolânio Maciel, Lucas Mendes e Caio Felipe. E na última fila, Fabinho da Hornet e Cristiano Cabral. As motos já vão percorrendo os 4.309 metros aqui de Interlagos nessa volta de aquecimento. Vão passando agora pela entrada do S do Pinheirinho. Vão chegando agora para fazer o bico de pato os primeiros, né? Galera que vai puxando a fila. Volta de aquecimento de pneus pelos 4.309 metros aqui do Autódromo de Interlagos. Daqui a pouquinho a largada.
categoria Surrai 400 Cup, grafismo igual para todo mundo, mesma moto para todo mundo, um controle severo nas vistorias técnicas, pneu Pirelli calçando todo mundo, ou seja, meu amigo, é no braço que se define jovens pilotos misturados com pilotos mais experientes, é o espetáculo da categoria. Os pilotos já vão subindo, já vão fazendo agora, já fizeram ali a junção, já vão fazendo a curva do café, todo mundo passando por ali. Você vê o cumprimento dos pilotos, o Heitor Ourinho passando ali, cumprimentando a rapaziada, né? Dando aquele salve, né? E aí você tem as mídias sociais do Superbike Brasil, YouTube, Facebook, Instagram. Você vê também o site. E aí o Gui Foguetinho, o pole position, passando no final do pelotão. Vai deixar para alinhar por último o Gui Foguetinho, hein? Isso seria estratégia, meu amigo? Claro que sim, né? Para muitos pilotos, essa é uma estratégia, né? Chegar por último ali, manter a concentração, manter o melhor aquecimento possível dos pneus. Eles vão chegando, vão posicionando. Você vai com a imagem aérea do drone aqui na reta de Interlagos. Um domingo especial nessa quarta etapa do Superbike Brasil. Para você que está assistindo a qualquer tempo, né? Essa é a nossa quinta prova do dia. Depois dessa, só mais duas. Daqui a pouquinho, categoria Superbike Pro. E fechando o nosso dia, categoria Superbike Light. Hora de emoção, hora de velocidade. A bandeira verde vai passando no final do grid. Ótima sorte a todos os pilotos. Vai acender a luz vermelha. Ela vai se apagar. Vai apagar. Apagou, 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 apagou. Tá valendo. Deu aquela empinada o Arthur Costa. Vem lado a lado com o Gui Foguetinho para apostar no final da reta. Para chegar lado a lado. Para chamar no freio, para alicatar. Você vê o pelotão passando. Ó, motos rigorosamente iguais para todo mundo. Essa é a Surrai 400 Cup. É a Surrai acreditando no maior campeonato de motovelocidade das Américas. O Superbike Brasil. Já vão descendo a reta oposta pela primeira vez. Gui Foguetinho puxa a fila. Arthur Costa é segundo. Todo mundo vindo já para fechar ali o primeiro setor, né? Murilo Gomes largou bem demais o Murilinho com a moto numeral 42. Vem fazendo um ótimo final de semana. Murilo Gomes aqui em Interlagos. Piloto cria aqui no Superbike Brasil. Na categoria Honda Junior Cup. Olha como vai dividindo. Vai se esfregando Arthur Costa e Gui Foguetinho. Gui Foguetinho também, né? Já foi campeão na Honda Junior Cup. Hora de chamar no freio. Hora de alicatar no miolo do circuito. Deu uma erradinha o Arthur Costa. Perde uma posição, pelo menos ali o Arthur, né? Já vão chegar num trecho crítico da pista na prova anterior, que foi a Super Sport 600. Você vê uma mancha grande ali, ó. Tinha tido um derramamento de óleo, graças a Deus, devidamente controlado. E já feita a manutenção da pista. E agora vão descendo. Olha como o Gui Foguetinho usa a pista toda, vai lá na zebra, lá na casa do Deus me livre. Já vão subir para fechar a volta. João Facinelli está nessa pegada, hein? De olho na moto 42 do Murilinho Gomes, que vem para a liderança. Vai metendo marcha Murilo Gomes. Está insano o garoto. Jovem piloto. Já faz a ultrapassagem para cima do Gui. O Gui já bota lado a lado. Arthur Costa vem na pegada, ó. Três motos emparelhadas. Gui Foguetinho, Murilo Gomes, Arthur Costa, Ezequiel Allende, Heitor Ourinho, todo mundo numa pegada só. Renan Fui tá por ali, Leandro Bagnarelli também. Não falei do João Facinelli, ó. É o oitavo colocado, tá na vibe, tá nesse pelotão. Um grupo de oito motos formadas. 10 voltas apenas pro final da prova. Já vai descendo o Gui Foguetinho para fechar a segunda volta. Já vem pela reta oposta. Você vê o Arthur, você vê o Murilinho lado a lado ali com o Ourinho. E por ali também o Ezequiel Allende. Tá andando forte demais o Ezequiel Allende. Vem fazendo grandes provas também o Ezequiel. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove motos na imagem. Já vão chegando pro miolo do circuito de Interlagos mais uma vez. Bora Gui Fernandes, diz a Fernanda Lima. Boa sorte, Murilinho, diz a Janete. André Cirino, gol, gol, Arthur. Tá torcendo pro Arthur. O Galego está dizendo, bora Ourinho. São os fã-clubes dos pilotos participando da nossa transmissão. Todo mundo chegando forte. Já fazendo mais uma vez ali o bico de pato. Aí na imagem aérea, ó, dois pelotões.
a corrida está dividida em dois grupos. Esse primeiro grupo com 9 motos e um segundo grupo também com 9 motos. Já vão subindo para fechar mais uma volta. Você viu ali dando aquela olhada para trás o Murilo Gomes. Já vem pegando o vácuo para cima do Arthur Costa. Olha o bolo. Olha o Renan Fui. Renan Fui, que eu dizia, né? Não participou na prova passada. Teve um acidente na Super Pony. Teve uma fratura no dedo da mão direita. Ficou ausente da prova. Vem ainda tratando desse dedo, mas liberado pelo médico para participar da prova. Arthur Costa por dentro. Gui Foguetinho por fora. Os dois para o chão. Os dois para o chão. Murilo Gomes agora é o líder. Os dois correndo atrás da moto. Se espremeram Gui Foguetinho e Arthur Costa. Agora tem que botar marcha, tem que levantar a moto primeiro, né? Essa é a dificuldade, né? E aí você vê o Murilinho Gomes na frente. Ourinho é segundo. Olha as crias do Superbike Brasil vindo forte de novo. Logo atrás você vê o João Facinelli. Já é terceiro colocado o João Facinelli. Que espetáculo, hein? Procedimento de safety, me parece ali, né? Me parece procedimento de safety, os pilotos já tirando a mão. Murilinho Gomes vai puxar e você vê o Gui Foguetinho. Vai tentar retornar para a prova. Gui Foguetinho, que não pontuou também na prova passada, teve problemas mecânicos e acabou ficando fora da prova. Aí você vê o pelotão, 9 voltas agora para o final. Gui Foguetinho, que tinha feito a melhor volta da prova, 1:52.091. Repetindo, tudo bem com os dois pilotos, tanto com o Arthur quanto com o Gui Foguetinho. Ambos já deixando a pista e aí você vê o novo líder. Murilo Gomes, 11 anos de idade, ele e o Heitor Ourinho, né? Os dois jovens na categoria. O bicho vai pegar, a galera vem na pegada, ó. Na categoria Master, Diogo Soares é o primeiro, aí você tem o replay, né? O Ourinho teve que tirar ali, né? Pra não se chocar com nenhum dos dois. Ali era o Ezequiel Allende, vindo ali pela linha de fora. Era o João Facinelli, perdão, que vinha ali por fora. O pelotão vai embolar, são 9 voltas agora para o final da prova. Corrida prometendo demais, hein? Os pelotões vão se agrupar novamente. Murilinho Gomes vai passar na liderança. Liderando pela primeira vez na categoria Surrai 400 Cup, Murilo Gomes. Aí você vê a moto do Gui Foguetinho, vai ser embarcada, né? Já estão tirando, estão levando ali para fora. Já passa o Murilinho. Heitor Ourinho é segundo, João Facinelli em terceiro, Renan foi em quarto. Leandro Bagnarelli na quinta posição. Esses os 5 primeiros da categoria Pro. Ezequiel Allende é sexto, Fernanda Marçom é sétima, Gustavo Martinez o oitavo, Iolânio Maciel o nono, Caio Felipe o décimo, Lucas Mendes o 11º, Caio Lopes é o 12º, Arthur Costa e Gui Foguetinho fora da prova. Na categoria Master, Diogo Soares é primeiro, Fabinho da Hornet é segundo, Dinho Silveira é terceiro, Cristiano Cabral é o quarto. Essa é a classificação exata da prova nesse momento. Você acompanhando o grid, hein? A Surrai 400 Cup é um oferecimento da Surrai, a seguradora brasileira que diz sim para todos os brasileiros. Seguro para curtir é Surrai. Sim para você é a Surrai com você. Bora fazer a cotação. E aí os pilotos subindo mais uma vez no miolo do circuito. Todo mundo no momento de bandeira amarela. É importante a gente ver agora nos postos de fiscalização se a bandeira amarela vai continuar agitada ou se eles já vão ver o SC. Tudo indica que teremos a relargada na próxima. É importante a gente ver, ó, quando eles fizerem essa descida agora, tem um posto de sinalização do lado direito. Quando a imagem abrir, ó, só a placa de SC, filhão. É largada, se prepara. Se prepara porque essa é a hora. Murilinho Gomes puxa a fila, tá todo mundo agrupado, tá todo mundo alinhado. O garoto é quem determina o ritmo. Já vão subindo. Murilo Gomes, Heitor Ourinho, João Facinelli, Renan Fui. Daqui a pouquinho o GC com a classificação no canto esquerdo da tua tela. Vem Murilinho. Hora de relargada, hora de meter marcha. Murilo Gomes acelerando, puxando, retomando a prova. Bandeira verde para todo mundo, tá valendo.
só pode ultrapassar depois da linha de chegada. Hora de chamar no freio. Você vê Renan Fui trazendo ali na linha de dentro. Vai sendo ultrapassado. Vai para a quinta posição agora o Renan Fui. Todo mundo juntinho. Você vê como o Murilinho vai tentando abrir. Deu uma estilingada ali o Murilinho. Foi ligeiro, foi rápido o Murilo Gomes. Acelerou logo que ele passou pelos cones. Ele tem dos cones até a linha de chegada para retomar a aceleração. Heitor Ourinho é segundo. João Facinelli é terceiro. Você vê Ezequiel Allende já pintando ali na quarta posição. Várias trocas de posição nesse momento. Diogo Soares é líder na categoria Master. Ótima prova até aqui para você. Sete voltas apenas para o final da corrida. Olha como ele, cada um vai buscando uma linha diferente. Cada um vai buscando um traçado. Você vê o João Facinelli no bolo. Ele, Leandro Bagnarelli, Renan Fui, Diogo Soares, Ezequiel Allende, Fernanda Marçon, todo mundo junto. Vai tentando abrir o Murilinho. Vamos ver no fechamento dessa volta o tempo, né? Talvez não seja ali o melhor tempo deles, porque era uma volta de reaceleração. E nas categorias de baixa cilindrada, as motos demoram um pouquinho mais até para retomar essa velocidade máxima. Todo mundo vindo firme. Hora de chamar no freio, hora de posicionar. Murilo Gomes mantém a liderança. Diferença pequena, Heitor Ourinho tirou 2 décimos nesse segundo setor em relação ao Murilo Gomes. E ele já vai trazendo Ezequiel Allende junto com ele. João Facinelli vem na pegada. Todo mundo subindo para fechar a volta. Olha a batalha do segundo lugar. Ezequiel Allende atirado para cima do Heitor Ourinho. Passa Murilinho. 1:53.4 para o Murilo. 1:52.9 para o Ourinho. 1:52.3 para o Ezequiel. Que vem para fazer a ultrapassagem. Para assumir o segundo lugar da prova. Olha o argentino pulando para segundo. Ezequiel Allende. Você vê na quarta posição o Renan Fui. Já vão descendo mais uma vez a reta oposta. 6 voltas apenas para o final. Já vão descendo mais uma vez. Já vão descendo a reta oposta. Já vão fazendo o mergulho agora. Todo mundo acelerando. Já vão subindo para o laranjinha, sem alteração de posição entre os 3 primeiros. Uma ótima prova até aqui na Surrey 400 Cup. Já vão fazendo o bico de pato. Estão ali no pinheirinho, né? Onde eu enxerguei bico de pato, meu amigo? Não tem bico de pato. Agora sim, agora sim. E você vê que a diferença cai. Você vê que o Ezequiel Allende vem para cima, se atirando, mergulhando para cima do Murilinho. Murilinho vai se defendendo do jeito que pode. Que corrida sensacional até aqui. Já vão chamando do freio. Murilinho Gomes abria no começo dessa, logo após a bandeira amarela, né, o procedimento de safety. Ele estava abrindo, mas agora o pelotão já chegou. Aí você vê o Ourinho, terceira posição para ele agora. João Facinelli era o quarto, agora o Renan Fui é o quarto colocado. Você vê o Facinelli em quinto, perdeu um pouquinho de contato. João Facinelli trazendo o Leandro Bagnarelli. Na Master, Diogo Soares é o líder. Completa a volta, 5 voltas agora para terminar. Ourinho por fora, para fazer a ultrapassagem para cima do Ezequiel Allende, que dá o troco. Renan Fui faz a melhor volta da corrida, 1:52.007. Na Superpole, 1:50.480 do Gui Foguetinho. Tá fora da prova o Gui Foguetinho, tá fora da prova o Arthur Costa. Esse campeonato vai embolar por quê? Arthur Costa era o líder, Gabriele Lewis a segunda colocada e os dois estão fora da corrida. O Ourinho vai se beneficiando com isso. Esse segundo lugar, esse terceiro lugar para o Ourinho é essencial para descontar pontos importantes em relação ao Arthur Costa, que está fora da prova. Já vão subindo para fazer o laranjinha. O seguro para sua moto e carro não tem peso no seu bolso, está na Surrey. Escolha a cobertura Surrey e rode tranquilo com o seu veículo. Essa é a Surrey, meu amigo, patrocinadora oficial do Superbike Brasil. E aí deu uma vacilada o Murilinho. Surrey, o seguro que não pesa no seu bolso,
a seguradora que diz sim para todos os brasileiros. E aqui já do meu lado, né, nosso comentarista da prova, o Thelmana. Thel, na relargada o Murilinho abriu, mas o pelotão já chegou e o Renan foi e faz melhor volta da corrida, filhão. É, pois é, está sendo uma corrida sensacional. É, o Renan foi bem rápido e ele vem vindo de recuperação, né, de queda. Então ele vem fazendo uma corrida sensacional e vamos ver essa briga bonita. E o Ezequiel Allende também fazendo a sua melhor prova na Surrai 400 Camp. Já vão fechar mais uma volta. Quando eles passarem, serão quatro voltas para o final. Olha o Ourinho como veio lançado para fazer uma ultrapassagem dupla por fora. Vão fechando a volta. Murilo Gomes em primeiro, 1:52.9. 1:53.1 para o Ourinho. 1:52.3 para o Ezequiel. 1:52.4 para o Renan. Várias trocas de posições nesse momento. E hoje, Thelmana, tem alguém fazendo aniversário, alguém muito especial. Pode mandar um abraço, porque eu vou abraçar junto com você. Pois é, o meu pai, ele tá fazendo aniversário, ele tava assistindo a corrida lá de Curitiba, então com certeza é um dia muito especial para mim. E, infelizmente... Fala o nome dele pra galera. É Hermes Bruckner. Grande Hermes, nosso parceiraço. Sim, e tentei pegar a vitória na minha corrida, mas infelizmente consegui o segundo, mas tá bom, né? Mas ele tá muito orgulhoso, certamente, do seu segundo lugar e tá comemorando com você. Parabéns, querido. Forte abraço para você e um abraço também para minha esposa Daniela, também fazendo aniversário hoje. Ela não está assistindo nesse momento, está num compromisso, mas certamente vai receber o meu abraço posteriormente. Né? Com certeza. Abraço para ela também. Valeu. É isso aí. Galera chamando no freio. Hora de alicatar, né? Aí o líder da Master, Diogo Soares, moto numeral 65. E lembrando, o Arthur Costa está sim de volta na prova, tá, pessoal? Só fora da prova, só o Gui Foguetinho. O Arthur vai somar pontos importantes. Ele é sétimo colocado nesse momento na categoria Pro. Então, só fazendo essa correção, o Arthur retornou para a prova. Só quem não retornou foi o Gui Foguetinho. E aí o novo líder, hein? Aí o novo líder. Renan Fui, bota o numeral 62. Em recuperação do dedo. E é um dedo difícil pro cara, né? Dedo... O polegar da mão direita é complicado. Pois é, Léo, o polegar a gente usa bastante para apoiar, principalmente no guidão. Então o Renan vem fazendo uma ótima corrida. Já vão chamar no freio lá no final da reta. Quando eles passarem, serão três voltas para o final. Grande batalha, quatro motos emboladas. Passa Murilo Gomes, passa Renan Fui, passa Heitor Ourinho e o Ezequiel Allende. Não necessariamente nessa mesma ordem. 1:52.5 para o Murilo, 1:52.3 para o Renan, 1:52.5 para o Ourinho, 1:52.5 também para o Ezequiel Allende. 1:52.4 para o João Facinelli, quinto colocado. Arthur Costa já é o sexto. Ele fez a ultrapassagem para cima do Diogo Soares na classificação geral da prova. Murilinho faz sinal ali, ó. Fala para o Renan, vem, não vamos brigar não, vamos junto. Os quatro primeiros embolados. Três voltas agora para o final e nós temos dois pilotos que... com mais aí de 23 anos, o Ezequiel Allende e o Renan Fui, mas são pilotos bastante leves, bastante rápidos, e dois garotos, né? E aí, Théo, isso aí dá uma misturada, porque a garotada vem forte. Pois é, Lê, nessa categoria tem uma diferença de idade muito, muito grande, muito sensacional também, porque, né, mistura experiências. E como você falou, né, o Ourinho e o Murilo, que são que não tem tanta experiência, são mais novos, eles vêm fazendo um grande trabalho contra o Allende e contra o Renan Fui também. Importante, né? São as crias vindo forte. Essa garotada vai dar trabalho. Logo, logo eles chegam nas categorias do Theo e aí quero ver como é que o Theo vai se virar. Já vão chamando no freio, já vão ali catando duas voltas e meia só para o final da corrida agora. Vai tentando abrir. Vai tentando abrir. Você vê a moto 177 da Fernanda Marçon. Os quatro embolados. Positivo, positivo. Já vão fechando a volta. Os quatro primeiros embolados. Menos de duas voltas para terminar. Murilinho vai lá do lado de fora. Renan Fui na linha de dentro para fazer uma ultrapassagem. Me parece tripla ali, né? O Renan Fui veio metendo marcha, acelerando. Já vão fazendo a curva do sol. Você já andou nessa moto, Théo? Ali, nessa moto eu não cheguei a andar ainda não, mas pelo que falam, ela é uma moto bem divertida. E como dá pra ver, também é uma categoria extremamente disputada, né? Monomarca geralmente é assim mesmo. E vamos ver o que vai acontecer, né? A gente tem quatro pilotos disputando pela primeira posição e essa última volta vai ser de pegar fogo.
E o Arthur Costa vai tentando tirar a diferença em relação ao João Facinelli. 0.1, o Arthur já está montado ali para cima do Facinelli na briga que vale o quinto lugar. Vale degrau no pódio, filhão. E aí a batalha, ó, já vão subindo para o miolo do circuito. E aí o replay para você. Olha o Renan Fui, ó, vinha de quarto para fazer uma ultrapassagem tripla. Essa é para tirar o chapéu, essa é para receber o aplauso em pé do Autódromo de Interlagos. Que passada! Mas a batalha continua. Ninguém desiste, ninguém entrega nada de graça. Você já vê que o Renan Fui já não é líder de novo. Já vão fazendo mergulho pouco mais de uma volta. Pouco mais de uma volta, pouco mais de 5 quilômetros agora para terminar. Hora de chamar no freio, hora de alicatar. Já vão subindo para fechar a volta. Aqui na Surrai a gente quer você seguro. Vem para a Surrai e conheça a seguradora do Sim. Lá vem eles para abrir a última volta a partir de agora. Agora é 4.309 metros de pura insanidade, de pura adrenalina. Agora ninguém é de ninguém. Vem Murilinho, vem Ourinho. A batalha. Deu uma erradinha ali, me parece o Fui. Fui lá para fora, o Renan Fui. O Ezequiel Allende se aproveitou. Esse capacete com detalhe em vermelho é Ezequiel Allende. Ele vem na pegada. Ele é argentino. Ele vem forte para cima dos meninos. Deu aquela olhada para trás o Murilo Gomes. Heitor Ourinho, Murilo Gomes, Ezequiel Allende, todo mundo querendo a sua primeira vitória na categoria. Todo mundo vindo na mesma pegada. Renan Fui, que tem 20 pontos no campeonato, também está na vibe. Já vão subir para fazer o Laranjinha pela última vez. E aí, Théo, dá para apostar em alguém, Théo Mana? Ali, não dá para apostar em ninguém. É, a estratégia vai contar muito nessa última volta, principalmente na subida da junção. E vamos ver o que eles vão fazer, né? Galera de Santa Catarina, de Lages, acompanhando a prova. A torcida do Murilinho insana. A torcida do Ourinho insana. Todo mundo torcendo. Galera do Arthur, todo mundo forte aqui com a gente acompanhando a prova. Galera mandando abraço também para o Théo Mana, dando parabéns pela ótima corrida de hoje. Vamos para os metros finais. Já fizeram o bico de pato pela última vez. Aí, ó, é para descer de mão lá no fundo. É para descer completamente fletado. Já vão fazendo mergulho. Agora, hein? Essa junção pode decidir a prova. Ourinho na frente. Murilinho em segundo. De olho no Renan. Já vão subindo. Além de vir ali pelo meio. Pegando o vácuo. Ninguém é de ninguém. É hora de decisão. Eu já tô de pé. Vem Heitor Ourinho. Vem Murilo Gomes. As famílias em choque dentro dos boxes. Ninguém pisca. Murilinho por fora, Ourinho por dentro. Vai terminar a prova, lado a lado, braço com braço. Os garotos vêm para dar um show em Interlagos. Fim, fim, fim de prova. Murilo Gomes vence. 6 milésimos à frente do Heitor Ourinho. Ezequiel Allende em terceiro. Renan Fui na quarta posição. Arthur Costa passa em quinto. Foi guerreiro Arthur Costa. O bom guerreiro não foge. A batalha caiu, levantou e terminou a prova em quinto. Corrida sensacional. E a primeira vitória de Murilo Gomes dentro do Superbike Brasil na categoria Surrai 400 Cup. Vibra demais. Faz a sua festa, Murilo Gomes, uma vitória pra lá de merecida. Ele foi estratégico na relargada, ele teve a sua estratégia, ele escolheu os melhores momentos e fez uma ultrapassagem espetacular no final da prova, Théo Mana. Ale, sensacional a corrida do Murilinho, fez uma estratégia boa, subiu atrás do Ourinho e conseguiu passar ele na última volta. Muito bom, parabéns também pro Ourinho, Renan Fui, Allende, para todos os outros pilotos, corrida sensacional. Meu amigo, tudo que eu posso dizer para você é que a base vem forte. Aí a mamãe do Murilo, feliz da vida, recebendo o cumprimento. Imagina o tamanho da alegria que ela não sente nesse momento. Vibrando, curtindo. O papai do Ourinho tá por lá, o papai da Fernanda Marçom também. As mamães, né, que se conhecem desde lá da Honda Junior Cup, se cumprimentando. Que espetáculo e que imagem maravilhosa. Essas guerreiras, você sabe como é que é isso. Tua mãe sofre bastante, eu sei que ela não gosta nem de ver a corrida, Théo. Ver a alegria das mães no final da corrida, pra quem é pai, é simplesmente espetacular. É, pois é, minha mãe, ela nem vem aqui pro autódromo, porque ela fica nervosa. E é normal, assim que funciona mesmo. Mandando um abraço pro Dal Pereira, não participou da prova, o Dal. Forte abraço pra ele, tá acompanhando com a gente. Felipe Bittencourt também tá com a gente. O Evandro Lima.
toda a galera curtindo com a gente. Valeu, tamo junto. Aí a festa, ó. Moto numeral 65, vencedor da categoria Master, Diogo Soares. Na Pro, Murilo Gomes em primeiro, Heitor Ourinho em segundo, Ezequiel Alende em terceiro, Renan Fui em quarto e Arthur Costa em quinto. Na Master, Diogo Soares em primeiro, Fabinho da Hornet em segundo, Dinho Silveira em terceiro e Cristiano Cabral na quarta posição. Peço o auxílio das equipes, terminada a prova, enviem os pilotos rapidamente para a cerimônia de pódio e coletiva de imprensa. Thelmana, vai aparecer na tela os 10 primeiros para a galera curtir. Eu aproveito aqui para agradecer a tua participação com a gente nessa transmissão. Foi correria para você, terminou a sua corrida, veio para cá e eu te agradeço por isso. Obrigado. Muito obrigado, Ale. Muito obrigado, Superbike. Mais uma coisa sensacional. Valeu. Um abraço para o teu pai, um abraço também para o Marcelo, para a mamãe, para a família que está em casa e muito feliz com você hoje. Obrigado, garoto. Valeu. Vamos lá com a festa do pódio dos pilotos da categoria Surrai 400 Cup, que deu um verdadeiro espetáculo aqui em Interlagos.
que é um P3, um bom resultado, né? O sol já, a pista já tá mais quente, ainda assim você conseguiu fazer uma boa prova. Sim, na verdade que foi uma carreira bastante complicada. La dos caídas adelante meio que me desconcentré um pouco. E bueno, nada, volví de carreira, pude concentrarme e ir para adelante. Nada más que era muy pequeño uno adelante y es muy imposible correrlo, entonces decidí cuidar mi puesto y llegar al podio nuevamente. Certo, parabéns. Muchas gracias a todo el equipo, a toda la gente que me está mirando y bueno, es muy feliz de volver a estar en el podio. Ya estamos aquí con Ourinho, baita corrida, hein, Ourinho, fue por poco, mas un P2 muy bien disputado. Ah, fue muy legal. É, o P2 consegui na última etapa, foi muito bem. Eu não admito que eu queria ter muito chegado em primeiro, mas tá muito bom, andei bem. Fiz ali na última volta umas... ultrapassei ele na reta oposta. Fiz um pouco da estratégia errada, mas vamos pra cima na próxima e bora P1, né? É isso. Ó, Ourinho um pouco tímido aqui, mas... nada tímido na pista. Parabéns, Ourinho. Valeu. Opa, o microfone estava desligado. Baita resultado, parabéns pela vitória, Murilo. Valeu. Sorrisão largo, tá feliz? Sim, muito. Me esforcei bastante pela essa vitória. Só quero agradecer o meu professor Risse, me ajudou bastante. Só tenho a agradecer meu pai, minha mãe. É isso, velho. Estou muito feliz com o meu resultado. É isso, parabéns e aproveita.
categoria Surrai 400. Categoria Pro, na ordem, Murilo Gomes, Heitor Ourinho, Ezequiel Alendi, Renan Fui e Arthur Costa. Vamos lá, pilotos, posicionando, erguendo, recebendo seu troféu e erguendo a sua premiação em dinheiro. Quinto colocado, Arthur Costa, recebendo seu troféu e a sua premiação em dinheiro. Quarto colocado, recebendo o seu troféu e a sua premiação em dinheiro, Renan Fui, recebendo também o seu troféu e a sua premiação em dinheiro. O terceiro colocado, Ezequiel Alendi. Recebendo o seu troféu e erguendo o seu cheque, o segundo colocado, Heitor Ourinho. E o vencedor da prova, piloto da Luvisoto Racing Team, erguendo, recebendo o seu troféu e erguendo a sua premiação em dinheiro, Murilo Gomes. Troféu no alto e checão também no alto, pilotos. Foto oficial dos pilotos da categoria Pro para o aplauso de Interlagos. Vou repetir o que eu disse agora há pouco. A base vem forte, hein? Segura essa garotada, parabéns. Peço a vocês que deixem o troféu, as motos ainda serão vistoriadas. A garrafa vocês podem levar, né, da Universal. Vamos lá. Faremos na sequência. Olha o boné do Ourinho voando, hein? Vamos agora na sequência. Vamos agora com a premiação da categoria Master. Vamos receber os pilotos da categoria Master na ordem. Diogo Soares, Fabinho da Hornet, Dinho Silveira e Cristiano Cabral. Erguendo seu troféu, o quarto colocado, Cristiano Cabral. Erguendo seu troféu, o terceiro colocado, Dinho Silveira. Erguendo seu troféu, o segundo colocado, Fabinho da Hornet. E erguendo seu troféu, o vencedor da prova, piloto Team Racing 22, Diogo Soares. Troféu no alto, pilotos, para a foto oficial. Por favor, o brinde só para frente, não molhem o telão, por favor. Parabéns, pilotos da categoria Master, lembrando os pilotos do Campeonato Paulista, permaneçam aqui, Heitor Ourinho, Renan Fui, Fernanda Marçon e Fabinho da Hornet. Esses pilotos todos permaneçam por aqui para a premiação do Campeonato Paulista. Fernanda, sobe para receber sua premiação.